Chama de queijão Deus, Deus, Deus. Vamos embora, senhoras e senhores. Boa noite. Estamos aqui ao vivo, viu? Diretamente da Arena Ouro Preto. É o complexo de arena, o melhor da, do Nordeste, sem dúvida. Aldax, meu amor, em campo versus Peladeiros, meu amor. É isso aí, viu? Promete jogão de bola. Aldax vem invicto pra tentar manter. Aí a invencibilidade, tentar avançar. Enfim, estamos aqui diretamente do canal da melhor federação, sem dúvida, a melhor federação da aqui do, de Alagoas, uma das maiores do Nordeste. Rola a bola! Começa trabalhando por aqui os peladeiros. Recebe a bola o goleirão Anderson, né? Vai trabalhando, vai pro lançamento. Acompanhou, a bola do Raí. O Raí tá com a 12. Aí tá fazendo um campeonato absurdo. Absurdo. Muito bem o Raí, viu? Trabalha a bola, recebe por ali. Bigoião, trabalha Neguinho no meio. Neguinho Pantera. Olha a bola, bola boa. Recebeu, Bigoião. Rolou! Gol! Gol! Chega, bota pra dentro. Mostra que tá com fome de gol. Semana passada, no último jogo. O número dele é um o 9: É um o 9. Jó. É, meus amigos, o Jó fez cinco no último jogo do Aldax. E aí já começou abrindo o placar. Agora quem tem um placar é o Aldax. Vai pressionando por ali. O goleirão tentou mandar, vai pelo meio. Recuperou, bola trabalhada. Vai avançando, vai por ali. Dominou, 10 veio, viu? trabalhou a bola, balançou de um lado para o outro, saiu, encarou, caiu, queria falta, nada. Segue a bola, tá vai trabalhando por ali o bigoião, Recebe Sócrates, o filósofo. Vai trabalhando de volta Sócrates Neguinho, vai pressionando os peladeiros, apertou por ali, girou e recebe o tchan. Vai pelo meio, o capitão erra o passe e a bola vai sendo bem trabalhada por ali pelo Talisson. Já vai trabalhando a bola o Renan, Renan com a bola, diminui, vai apertando por ali, Anderson goleirão deu, deu a bola, recebeu por ali o Renan, tocou o passe, caiu, falta, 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 em cima do Raul, o Raul caiu, pediu a, pediu a falta, o professor deu, e a bola vai rolando aqui, meus amigos, diretamente da Ouro Preto. Campeonato Marcelense Aldax vai vencendo 1x0 Peladeiros acabou de começar o jogo Vem com a bola, vai trabalhando, vai na proteção Vem o um capitão, ficou, Peladeiros Toca pra um. recebeu, vai por ali O 10 virou, tentou Atravessar o Arthur Mas não tinha ninguém para botar pra dentro Olha o neguinho, trabalhou, entregou Sobrou, vem Arthur, bateu Na verdade Não foi o Arthur não que bateu o mascado por ali Foi o Talisson Aí com a bola, recebe o capitão do Aldax Tchan, capitão do Aldax, o Tchan, recebe Sócrates, girou, Tchan mais uma vez, vai com a bola, vai trabalhando, olha o neguinho Pantera, deu tapa, saiu, entrou por aqui, vem Rian, bateu todo atrapalhado, Mi, Jude Rian, que é que é isso, meus amigos? Rian tava sem perna, sem perna, sem perna, deixa eu ver quem é que tá com a gente pelo Instagram, vem com a bola, vai trabalhando, a galera tá presente, tá marcando aquele abraço também aqui no canal da Federação pelo YouTube, e a bola vai girando recebe vem pelo meio o capitão vai trabalhando vem com a bola vai para dominada caiu queria falta o juiz não deu bola seguiu bateu raí foi para defesa sobrou a bola caiu no pé do 10, o arthur mas o arthur foi abafado na hora certa vem para a bola leonel trabalha recua recebe a bola renan vem pelo meio vai trabalhando talisson Vem com ela, bola no meio, mais uma vez, vai acelerando o jogo por ali, o, o Raul vem na dominada, vem um pivôzão, pisa nela, rola a bola, recebe atrás e rola o Léo trabalhando a bola com o goleirão. Mais uma vez, recebe, o Leonel vai receber a bola dos pés, Leonel trabalhando na parte defensiva, gira, atravessa, recebeu, chegou Neguinho, bola por ali, dividida com o Arthur. A bola é do Aldax Matriz, Aldax Matriz representando a região norte de Alagoas. E O Aldax vem fazendo um ótimo campeonato, viu? Foi convidado para um o se Ligerio e vem arrebentando. Sócrates deu ali atrás, recebe por ali, Bigoião, vai trabalhando, perna direita. Vem o Jó, faz o pivô, trabalha, soltou, vem Bigoião, entrou, vai para dividida com o goleiro, soltou, caiu. Falta, falta do Aldax sobre o goleirão Anderson. Bigonhão esticou os pés ali. Eu acho que estava mais do goleiro. Desnecessariamente, Bigonhão. Não dava. Era para segurar um pouquinho. Reduzir ali a velocidade. E deixar a bola. Já estava na mão do goleiro. E daí uma falta boba. Vai trabalhando. Vai apertando por ali. Vai o Neguinho. Vai tentando sair por ali. Os peladeiros. Recebeu. Vem Neguinho Pantera. Atravessa. Recebe Bigonhão. Vem com a 2 do Aldax. Vai trabalhando. Vai no meio. Sócrates o filósofo. Dá para trás. Recebe... Raí, bola trabalhada, vem Neguinho, vem com a bola, vai pro giro, protegeu, vai na perna direita, vai o Jó, vai fazendo a parede, é forte, muito forte o Jó. Vai insistindo, ficou, roubou a bola. E vem Peladeiros pro contra-ataque, mata o contra-ataque por ali. O, o Bigoião roubou a bola, vai passar o Tchan aqui no lado esquerdo. Bigoião para um lado pro outro, rolou a bola, Neguinho Tian bola, continua, defesaça do goleiro, me ajude Chan, não pode perder um gol desses olha a bola, bateu o goleiraço, que defesa do Anderson Anderson, Anderson, Salvador e vai rolando, vai acelerando o jogo ao Dax, vai recebendo por aqui o Bigonhão, Chan recebe trabalha no meio, vem Sócrates Rian, Neguinho Raí, bola atrás com o goleiro Raí número 12 Vem o Sócrates, vai trabalhando, tá o Chan, vai na perna direita, vai rolando, vai atravessar, vem no meio, vem o Neguinho, puxou, puxou, bonito, vai limpar, vai bater! Bola desviada na hora certa, meus amigos! Bola desviada na hora certa. A bola ia é perigosa, viu? Eu não sei se o Anderson pegava essa não. Vai por ali, Sócrates na trave! Rolou no meio e vem contra-ataque dos peladeiros. Vem pra bola, vai acelerando, saiu por ali. Bola na confusão. Lateral dos peladeiros. Até que é rápido o pivôzão Leonel, viu? Dominou, trabalhou. Bola atrás. Recebe Renan. Vai pedindo a bola aqui o Arthur goleirão Anderson vai trabalhando a bola, recebe o 10, Arthur, vai esperando a movimentação do time, os peladeiros, vai perdendo, 1 a 0 ao Dax, bola trabalhada rápida, o Thiago vai para proteção, bola do Raí, tranquilo, ficou com ela, vai trabalhando, recebe Sócrates, vem com a bola... Sócrates acelera o jogo, vem o Jó, vai fazer a parede, rolou, saiu, Neguinho Pantera, corta! Corta na hora certa o Renan, pra salvar os peladeiros, viu? E bola no ar, na cabeça, vem Aldax, vai mais uma, vai o Sócrates, veio pro corte, cortou bem, Rian tentou de primeira, mas tentou mal a bola no goleiro Anderson, vai pro lançamento, se tem bola desviada, o Tchan chega cortando. Vem pro corte, vai trabalhando, bola rolada com o Raul, vai no meio... Recebeu por ali o Arthur. Voltou a bola. Vai trabalhando o Leonel. Bola com o Anderson. Goleirão do, dos Peladeiros. Trabalhou. Para um lado para o outro. Goleirão vai tranquilo. Mais uma. Goleiro Anderson vai apertando o Aldax. A bola vai sendo bem trabalhada. Campo defensivo vai atravessar. Vai receber o Leonel aqui desse lado. Recebeu no lado direito, quase no centro. Vai rolando com o 10. O Arthur acelerou o jogo, vai fazer por ali a parede, soltou, entregou. Epa! Rian chegou e deu um lençol. Vem pra bola, saiu, confusão, nada, diz o professor. Vai seguindo, a bola tá valendo. Ficou com a bola, o Léo rola, atravessa, recebe lá do outro lado. O Renan e arriscou nas mãos do Raí. Muito longe, muito fraco. Bateu fraco. Que é isso, Renan, me ajude. Vem com a bola, vem Bigoião, atravessou, vai o Jó, vai dar de primeira. Bola desviada, na hora certa. Na hora certa, cortada pelo capitão da equipe dos Peladeiros. O Léo deu o um corte, sobrou, bola viva. Olha aí, bola perigosa, viu? Se tem um pivô para colocar pra dentro ali, já era. Domina a bola, Arthur. Vai trabalhando Leonel atravessa, atravessa geral, bola no canto esquerdo por ali, agora recebeu no centro não, errou vai Rian procurar pra batida o Rian tá muito longe Rian, que é isso o Rian tá com, com com muita, digamos assim motivação, confiança, porque bater daí do jeito que tava olha a bola confusão, sobrou pro Rian mais uma vai por ali, vai posicionar, será que vai pra batida botou nas pernas, tentou e o Leonel já tá por ali na defensiva. O time dos, do Peladeiros aí tá, tá um pouquinho defensivo, viu? Tá pressionando muito o Aldax. Vai olhar só pela posição dos jogadores no campo. É a tática, né? Vem Bigoião, vai pelo meio, pelo centro. Trabalha. Pede aqui o Sócrates. O, o filósofo da bola e recebe o Neguinho, Pantera, deu a bola, deu um pouquinho devagar. O Sócrates pegou, recebeu o Tião, vai arriscar, vai de direita. Bateu em cima, domina no peito. Mostra que tem categoria, viu? O fixo. Que isso! Só foi elogiar, me ajude me ajude né Pelo amor de Deus, Tian, não é assim que se faz. Vem pra bola, vai atravessando por aqui. Recebe Leonel, vem com a nove, Vai tentar aí, vai de longe, vai Raí, bateu, roupa, Que é isso, Raí? Bola quicando, vai com ela, trabalha, vai os peladeiros, deu tapa, roubou! Partiu Jó, Sócrates tentou enfinar a bola. Ainda viva vem Aldax. Olha o Aldax pelo meio, bateu! Jó! Sempre! Jó! Com a nove do Aldax, meus amigos, vai lá e coloca pra dentro! E agora o placar altera! Aldax 2! Peladeiros! Não tem nada, meus amigos! Nada! Absolutamente nada no placar, só o zero, né? E agora tem que buscar jogo. Vamos lá, pedir de tempo, viu? Pedir de tempo. E vamos ver aqui, vamos interagir um pouquinho com o pessoal. Alô, Matriz do Camaragibe, região norte de Alagoas. Aldax representando aí a região, representando a cidade. Enfim, tá muita gente aqui presente na... no Instagram, né? Enquanto tá o tempo ali. O placar, meus amigos, é dois. O placar é 2 a 0 Aldax, que Estão reclamando aqui, Matheus, de você, viu? O homem tá tá muito, tá muito ruim, não pegou nenhum gol. Corre todo mundo pro canal, pro canal do YouTube. Eu coloquei o link lá no meu stories. Aperta, vai lá, porque aqui tem um, o Joãozinho, ó, vou mostrar a vocês. Ó o homem. É, pode vir a, a câmera profissional, né? enfim, daí vocês pegam todos os lances. Aqui é só para vocês acompanhar, vocês que às vezes não querem ir lá no YouTube. Enfim, é o que tá na live, né? Aquele abraço, Jênique. Fazer o seguinte, pessoal, todo mundo lá, corre lá pra o, o YouTube, beleza? Eu vou deixar o canal aí, o, o link tá lá no meus stories. Você clica e vai direto pro YouTube para assistir diretamente do canal da Federação. Imagem melhor, cobertura melhor, som melhor. Espero vocês lá, viu? Vou encerrar essa live. Valeu pela presença. Sem futuro, Matheus. Live é sem futuro. Não, mas não é por causa de você não. É porque... Vamos pra cima, rola a bola. Voltamos e vai por ali. Atravessa no meio. Recebeu o Jó. Rolou muito forte, Jó. Que é isso? Bola saiu, saiu por completa. E o, os peladeiros precisam buscar o placar. O Aldax vai levando a melhor. 2 a 0 é o placar. Bola rolando, vai trabalhando por ali, vai impressando. Vai o Neguinho. O Leonel vai por ali na proteção. Tentou, lançou, foi pra frente, a bola ficou dentro. E vai trabalhando, foi aqui no canto. Foi pra insistência, o Tchan deu aquele empurrãozinho, bola por ali, lateral o Aldax. E vem aí, vem pra dominada. Vai trabalhando. Dominou o Neguinho, bola passou. Passou, vai rolando. Vem com a bola, vem Arthur. Atravessa, vai correndo por ali, se esforçou muito o Renan e recebeu e pegou, viu? Vem pra bola. Tá trabalhando Anderson, goleirão. Renan mais uma vez. Tá por ali o goleiro Anderson. Com a bola. Campo defensivo. O Aldax vai ganhando espaço, vai imprensando por ali na saída de bola. E vem Andrade, acabou de entrar, vai trabalhando. Andrade acelerou, deu para trás. Com a seis, recebe o Sócrates, o filósofo da bola. Vai Neguinho, bola rolando. Recebe Chan com a bola trabalhando, Chan. Sócrates a 8. Chan. Pisa nela. Trabalhou, recebe Neguinho. Vem pra bola, rolou, vem Sócrates tentou no meio pro Chan, nada. E vai por ali tentando sair os, os peladeiros. Vem pra bola, trabalhou, vai atravessar, Leonel foi pra imprensada, levou, insistiu, bico da aqui, defesa! Que defesaça do Raí! Bem, tava ligado o goleiro do Aldax. a bola ainda quicou, ele deu tapinha, foi na ponta e fez uma defesaça de primeira! Se essa bola vai, meu amigo! É pra consagrar! Se essa bola entra, é pra consagrar, meus amigos! E foi uma defesaça do Raí, viu? Bola difícil! Rasteira, quicou e ele deu aquele tapinha, meteu lá para o escanteio. E vem pra bola, vai trabalhando. Vem Neguinho. Recebe, Bigoião. Bola trabalhada. Vai o Tian. Vai trabalhando. Recebe Neguinho. Rolou, esticou demais. E o Sócrates ficou ali reclamando um pouco do passe errado do Neguinho. E a 2x0 a ao Dax. Bola rolando. Vai trabalhando. E Peladeiros precisa buscar o placar. Bola com Anderson. Trabalha mais uma vez. Anderson foi pelo meio. Foi pra dominada. Dominou por ali o Thalisson. Recebeu. Vai rolando a bola com o Léo. Agora Anderson, goleirão. Bola trabalhada. Veio para dominar o Raul. Anderson mais uma vez. Foi no meio. Capitão do time Léo. E o time do, dos Peladeiros vai trabalhando, trabalhando bem a bola. Vai levando pelo meio por ali. Bola rolou. Entregou. E se acelerou o Neguinho. Vai rolar a bola saída. Espe... Espetacular! do goleirão Anderson para salvar os peladeiros. Bola por aqui, recebe Léo, vai bater, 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 bater. Dominada na coxa, vai trabalhando. Bola por ali, insistiu, queria passar no meio de dois, não deu. Vem o Sócrates, trabalha, desacelera o jogo, recebe Neguinho Pantera, deu passe, o passe foi bom, tá o J por ali, o pivôzão rolou, vem Sócrates! Que defesaça, meus amigos do goleirão Anderson! Chutaço, hein? Chutaço. Pegou de primeira, pegou no centro da bola. Meus amigos, essa bola tinha endereço. E a Noelle e o goleirão Anderson estavam ligados. Que partidaça do Anderson! Vem pra bola, vai Neguinho. Cobrou, Tião bateu, defendeu, sobrou e gol! Gol! Audax, meu amor! Emoção, paixão, raça! Tchan, coloca pra dentro e sai pro abraço pra comemorar! E agora, Audax amplia o placar! O número do Tchan, meus amigos, o número dele é 4. Pode registrar aí, viu, na súmula. É, é. registra aí, Tchan! Olha aí, coisa muito rara ver o fazendo gol, viu? Vem pra bola, caiu, sobrou, vai por ali. Acabou de entrar o Robert. Já participou, viu? Robert já participou da jogada. Vem pra dominada, tá por ali, trabalhou o Léo. Entregou o ouro, vai acelerar. Não. Bola tranquila. Voltou, vem o Anderson. Vem pra confusão, vai ter que se livrar. Não, vai trabalhando. Léo Nel. Vem na marcação, vem o Jó. Vem com a nove, vai apertando. O Leonel vai trabalhando, mostrou, tá o Anderson por ali, o Andrade escorregou por aqui, viu, pessoal? Não sei quem foi que passou a rasteira no Andrade. <laughs> Eita, aí vem o Anderson com a bola. Vai trabalhando bem os peladeiros. Recebe por ali o Talisson, atravessa lá do outro lado, recebe no lado esquerdo e já traz de volta. Epa! Leonel, tu sobrou! Vacilou, queria banho. Olha o Jó, vai rolar, rolou pra trás, sobrou, o Bigoião vem com a dois, bateu pra fora, que isso! Não se perde um gol desse, Bigoião! Mas, Bigoião, que é isso, meus amigos? O cara com um globo ocular desse não enxerga o gol do jeito certo ou oh, o pé, que não é muito bom, né? Que é isso, Bigoião? Olha o Anderson. Trabalhou, entregou, sobrou aí, apresentinho, é bateu o gol. Gol. gol! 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 Neguinho Pantera! dentro também, meus amigos, um presente nos pés, toma, entregou os peladeiros e disse, vai Aldax, faz o gol, me ajude, desse jeito vai virar, vai virar goleada, viu? O gol, o gol foi do Neguinho Pantera, viu? Neguinho, é o 7, viu? O sete. Neguinho, vai arrebentando bola por ali, sobrou, bateu, bateu, raiz! raí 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 ligadaço foi com os pés mais uma para deixar o placar zerado pro pros peladeiros. Vem pra bola, vem Andrade, tentou acelerar, entregou, atravessou, vem pelo meio, pelo centro, puxadaça, jogadaça, abafado. Vem pra dominada, atravessou, deu para trás o Renan. Recebeu o Anderson, vai trabalhando por ali já o Tallesson, lado esquerdo, vai rolando, entregou pro Tian. O Tian tentou, foi info... Tentou forçar, foi pro meio, confusão dos peladeiros, não consegue. Não consegue fazer a jogada. E vem Andrade, vem pelo meio, acelerou, vai trabalhando, tá procurando alguém para tocar. Vai Andrade, vai inteiro. Rolou, deu pra trás, sobrou. Neguinho! Bola desviada! E que jogadaça do Andrade, viu? Jogadaça do Jerônimo Andrade com a 6. E a bola foi desviada. E vai Neguinho pra cobrança. Já cobrou, vai na cabeça, sobrou. Chegou alguém pra cortar. Duduca vem com a 11. Protegeu ali no corpo, deixou sair, vai para cobrança lateral, recebe Sócrates, vai pelo meio, recebe o neguinho, vai, recebe por ali o jogo, a 9, bateu, o Anderson tava ligado. Fez que ia fazer a parede, do pivôzão, que já fez 2, viu? Já fez 2 para o Aldax. 4 a 0, Aldax, viu? Primeiro tempo ainda, 20 minutos de bola rolando. Aqui no melhor campeonato, sem dúvida de Alagoas, viu? Marcelense, organizado pela SLAF 7, a federação que tá tendo a melhor, viu? Vem pra bola, vai trabalhando, vai neguinho, atravessa do outro lado, recebe o Tian, vai acelerar, vem com a quatro e passou, vem pelo meio, vem do Duca, rolou, deixou, foi pro abafado! Pé de ferro, literalmente, que é isso. Que toco! Vem pra bola, vem Sócrates, vai esperando movimentação, o Aldax movimenta, movimenta muito, viu? Que movimentação do Aldax, vai pressionando o volume de jogo, vai o Neguinho, vai por ali o Jó, Neguinho recebe, Jó mais uma, vem do Duca, será que rola para o meio, atravessou a bola, ninguém passa no meio para enfiar ela para dentro, e a bola é lateral dos Peladeiros. 4 a 0 é o placar, na verdade é do Aldax viu, vem para cobrança, rolou, recebeu do Duca, vem para dominar dominada, chegou, chegou bem, e vai acelerando os peladeiros, bola boa, foi por ali, chegou o Raí, olha o que o Raí fez viu, ele não só abriu as pernas para fazer isso, mas veio no estilo viu, o verdadeiro Babel, é o verdadeiro aranha viu esse aí, o Raí, olha o neguinho, vai por ali, vai trabalhando, vai pelo meio, jogadores habilidosíssimos, tem o Aldax. Duca, deu de primeira, já recebeu, atravessa, recebe o Tchan, segura o Tchan, agarra o Tchan e o Tchan fez gol, viu? Vem pra bola, tá com ela, epa, Andrade deslizou, deslizou ou oh, Andrade já vai duas deslizadas, que é isso. Bola por ali, Sócrates escorou, Tchan, Neguinho, dominou, dominou bem, esperou o Andrade passar e a bola foi boa, chega de primeira, não. Rolou, bateu, bola sobrou, morrendo, defesaça do Anderson. Mas o Jó tava ali só para empurrar para dentro, que não os dois gols que ele fez, viu? Cobrança. Rolou. Vem do Duca com a bola. Vai trabalhando. Recebe Sócrates. Domina por ali o Neguinho. Vai trabalhando. Bola no meio. Protegeu o Léo Girou. Girou bem. Vai trabalhando. Trouxe um. Trouxe dois. Três. Insistiu. Caiu bem. Bateu a bicuda. Sobrou raí, Roupa de novo, viu? Mas vai em dois tempos. Faz a defesa. Sócrates. Tchan. Trabalha. Sócrates com a bola. Neguinho vai pelo meio, vai passar o Tchan, recebeu, vai posicionar. Que é isso, Tchan? Ficou com a bola? É, tá dizendo que botou a mão pra trás, mas de todo jeito bateu na mão, né? Bola em jogo. Raul recebe. Trabalha, recebe por aqui o Talisson. Atravessa, recebe lá do outro lado o Renan. Os peladeiros vai trabalhando, tem a bola, mas não tem o um placar. É 4x0 ao Dax Matriz. Vem pra bola, Sócrates! Chegou no corte. Chegou no corte. Bola do dos peladeiros. Escurou bem. Vai pro lançamento. Foi bem. Foi por ali, queria falta, nada. Renan vai correndo. Vai pra proteção, deu para trás. Ficou com ela. Dudu que insistiu. Vai apertando. Bola no meio, vai rolando. Trabalhou, dominou no peito, joga daça, raiz, chegou para consertar, para corrigir, protegeu bem, vem Sócrates, vem com a 8, trabalha Dudu, que escorou, escorou erradíssimo, e vai acelerando por ali, o Talisson, recebe pelo meio o Renan, trabalhou, vem com a bola... Vai por ali o Raul, tentou, insistiu, ficou pedindo mão, tá com ela o Chan, agora o número de jogadores do Aldax na frente é maior. Vem pra bola, vem por aqui do Duca, acelera Sócrates, bola de primeira, Dodô, Tubarão, vai pra dominada, bateu, bola viva! E o Andrade não correu em direção a ela, eu acho que se corresse em direção a ela, dava melhor. Vai Neguinho, Neguinho na bola, na cobrança, vem com a sete. Cobra na área, bola, um Deus nos acuda sempre de cabeça. Quase que o Anderson sobra, viu? Lançou a bola, correu, vai por ali, vai na, na cobertura, sobrou, livre, livre, bateu, Raí! Espetacular a defesa do Raí! É, meus amigos, o, o jogador... Robert, meteram um por cima por ali. O Raí saiu bem, saiu mais uma para cobertura, dois tempos. Raí com a bola, vai rolando, olha o Duca. Contra-ataque agora do Aldax, puxou, segurou, trouxe para meio, bola roubada, queria falta, de nada o professor. Levanta e segue o jogo. Tá com a bola, recebe Robert, rolou, tocou errado. E vem Andrade, vai trabalhando, vai com a seis do Aldax. Tian vem pelo meio. O Aldax vem apresentando o volume de jogo, a rapidez, aproveitando todos os contra-ataques. É, meus amigos, 4 a 0 primeiro tempo. Aldax vai levando a melhor, vem do Duca, domina, vem pelo meio. Vai trabalhando, tá com ela Sócrates, o filósofo da bola. Trabalha, vai com a direita. Bola pelo meio, Dodô Tubarão escorou, vai passar o Sócrates. Que fosse essa, Dodô? Me ajude. Tá muito forte, viu? Vem pra bola, antecipou o Neguinho. Bola com Anderson. Já rolou, recebeu por ali o Renan. Atravessa para receber o Raul. Tá esperando movimentação do time. Recebe Renan, mais um. O goleiro Anderson atrás, campo defensivo. E os peladeiros vão ficando com a bola para segurar, esperando o tempo passar. Viu? 4 a 0 acelera para buscar o placar. Ou vai ficar assim, ó, tocando bola para tentar esperar o tempo acabar. E vem para dominada, vem o um Robert, girou! E o Raí fica com ela, mais uma. O Robert bem, viu de pivô. Dominou Neguinho, vem na cabeça, tá com ela o Sócrates, se acelerar o jogo, abre bem. Vem o um Sócrates, será que vai tirar direto? Tocou, rolou pra ninguém, tocou pro adversário, Sócrates. Renan, trabalhou. Leonel, caiu, pediu falta, queria, confusão por ali. Fim do primeiro tempo aqui na Arena. Ouro preto, meu amor. É isso aí, Slaf 7. Esta federação que é top. Sem dúvida, o melhor campeonato. Esse aqui é o Marcelense, ligeirinho, viu? É, meus amigos, jogo bom. Aldax vai neste momento goleando, né? Goleando e vem já. Segundo tempo promete muitas emoções. E vamos voltar para o segundo tempo. Entre Aldax Matriz versus Peladeiros. Cadê o Mesário? Chama o Mesário. Acho que descarregou, viu? Descarregou, descarregou. Vamos embora. Rola a bola. Recebe Sócrates. Vem, Neguinho. Vem com a direita. Mas, mas ele aguenta. Vai trabalhando por ali o Chan. Recebe Andrade, lado esquerdo, vai encarar, vai pra cima, não trabalha, recebe do Duca. Vem por aqui, Tchan, Bola rolando. Recebeu, vai trabalhando. Vai, Neguinho. Vai direto, vai com a esquerda. Sobrou, bateu, Dodô Tubarão, vem com a 18! Pra dentro! Pra dentro, Dodô tubarão! Tava ligado, tava esperto. É sua obrigação, Dodô Tubarão! Colocar pra dentro quando o goleiro bate roupa. E tá aí, pivôzão a 18. Dodô Tubarão para o Aldax amor emoção e raça é o Aldax matriz. 5. Peladeiros 000 no placar e vai trabalhando recebe o goleirão Anderson. Vai recebendo. Trabalhou. Deu, deu muito para trás. Vai por ali vai na confusão o Renan bateu em cima. Ainda saiu na boa viu ganhou lateral. Anderson recebe. Fica com a bola vai nos pés. Renan. Anderson, Dodô aperta. Bola por aqui. Chegou bem o Robert. O Roberto entrou muito bem, viu, no jogo. Vai trabalhando. Vai para balançar leonel Rolou. Recebe Anderson. Parte de trás, goleirão. Campo defensivo. Peladeiros vai por ali trabalhando bola pra ver se fica com, pelo menos com domínio de bola, com controle do jogo. E está por ali o goleirão Hugo. Hugo Apelão, paredão, viu? Esse cara faz história no 1 para um, dois para dois, E vai aqui na modalidade Futset. Lançamento do Chan. Bola boa, viu? Foi cortada. Dominou no peito. Vem por aqui. Vai trabalhando. Vai acelerar. Bola pra cá, pra lá. O Geol chega cortando. O Andrade cortou na hora certa. O Hall ia bem, viu? Ia bem o Hall, mas na hora certa chegou o Andrade pro corte. E vai para lateral. Do Peladeiros, rolou a bola, trabalhou, vem no meio, entregou, vem Sócrates. Agora é maior o número do Aldax, vai trabalhando, vai do Duca, lançou, recebeu, do dois, escorou, deu pra trás, vai Sócrates, vai direto, bateu, defesaça! É, achei que dava para atravessar essa bola pro lado direito, tinha muito jogador do Aldax, vem pra bola, vem o 10, vai por ali, atravessou, bola do Aldax, tá tranquilo, vem com o Hugo, apelão, Hugo Coelho do Duca, Sócrates. Tchan, Sócrates mais uma, vem para bola, rolou, Dodô Tubarão faz a parede, entregou, ficou na confusão, rola a bola, recebe por ali, Anderson, agora tá com Léo, número 5 do, dos, dos peladeiros, vai trabalhando, vai no meio, recebe Léo dá de volta, recebe por aqui, Talisson, deu, fez a parede, rolou, deu para trás, ficou, confusão, peladeiros ainda com a bola, Vai Renan, vai tentar o lançamento, Andrade corta na hora do passe. Bola com Anderson. Renan trabalha, lançou, ficou, Robô Sócrates antecipou, recebeu, vem Dodô do Tubarão, foi para 18, dormiu, perdeu a bola. Veneguinho com a sete, rolou pro Hugo Pelão, chega, chega no corte e vem do Duca para dominada, vai quicando, tentou. Ficou pra trás, Hugo com ela. O com a bola. Trabalha, vem do Duca, vem pelo meio. Recebe Neguinho. Atravessa Sócrates. Vem com a oito, rolou a bola, trabalha bem o Aldax. Vai o Tio, vai direto! Empurrou! Gol! Barão com a 18, empurrou, mais um, e brocou, viu, duas vezes, é isso aí, e vem Aldax, roubou a bola, vai Sócrates, vai pelo meio, empurrou, botou no canto, tá lá dentro, vocês viram, gol, Sócrates, o oh, filósofo, Confesso a vocês que eu perdi a conta no placar, viu? O, o Sócrates é o 8. 6 a 0 ao Dax, meus amigos. 6 a 0 ao Dax. E ainda tem muito tempo de jogo ainda, viu, pra rolar. Muita bola pra rolar, viu? Estamos apenas em 4 minutos do segundo tempo. Vem pra bola, vai trabalhando, vem Neguinho entregou. Tá com ela, rolou, Jó, acelerou do Duca, jogadaça, saiu do Duca, atravessou, saiu bem o Anderson. E os, pela, os peladeiros não sabem o que fazer, viu, pessoal? Nem no contra-ataque tá indo. Vai ficando com a bola, vem Leonel. Vai trabalhando, deu para trás, recebeu por ali. O Renan. Trabalhou. Vem com a bola. Bola rolando. Atravessou, vem o Jó, insistiu. Tá com ela o Renan. Recebe ali atrás o Arthur. Fica com a bola, recebe o Anderson, goleirão, campo defensivo, vai entregar. Chegou a bola desviada na casquinha, mas é com o Hugo Apelão, goleirão. E fica com ela por ali o Tian. Sócrates recebe, canto esquerdo, vai acelerar por aqui o Neguinho, vai com a 7. Recebeu o Davidson, flecha, vem com a 10 e faz isso, Davidson. Não pode, Davidson. O flecha, viu, tá em campo. Vamos ver se ele hoje bloca, né? O 10 veio. É, meus amigos. Hã? Corrigiu o placar, que é sete, viu? É isso aí, pessoal. Olha que lance! O Hugo apelão tava ligado, ia ser um golaço do Arthur. E o placar é sete, viu, pessoal? 7 para o Aldax Matriz. 0, zero, 0. Zero, zero. Os peladeiros. Peladeiros, meu amor. Vamos abrir o placar, né? Vem pra bola, vai rolando, vai trabalhando. Saiu o Hugo, ficou com ela. E o J tá por aqui, vai acelerar. Eu acho que o Hugo vai dar. Recebeu o Jó. Vem pra dominada. Atendimento por ali. O juiz parou. Vai atender vai voltar o lance, né? E é isso aí, o volume de jogo do Aldax vai justificando o placar. O volume de jogo do Aldax vai justificando o placar. O Aldax, desde do início do jogo, já começou pressionando, marcando alto, marcando em cima. E jogada trabalhada, viu? Os gols todos de jogada trabalhada. Enquanto tá atendendo ali, nós vamos dar aquela pausazinha, né? Vamos voltar pro jogo. Bola rolando já, Sócrates com ela. Recebe no meio vem o um Chan. Vai trabalhando, vem por aqui do Duca, Tchan. deu mais atrás, recebe Hugo. Hugo com ele, Hugo apelão. Rola a bola, Chan recebe vem com a 4, é o capitão. Que moralzão. Bola atravessada, que é isso? Eu não entendi o balançado do Davis. Eu achei a bola boa, viu, Davidson? Eu achei a bola boa, viu? Dava para voltar e pegar essa bola. Lateral dos peladeiros, vem pra bola, antecipou mais um Sócrates, sempre antecipando, é um jogador excepcional, Sócrates, não é à toa que o homem recebeu o nome de filósofo da bola, mas dessa vez ele ratou, mas a bola tá por ali, ó, trabalhou, ih, meu amigo, tentou uma canetaça por ali, vem pela bola, rolou, atravessou, saiu, acelerou, vem Neguinho, vem com a sede e rolou, a bola direto, com a bola Anderson recuperou, acelerou Renan, vai trabalhando leva por ali o Talisson, habilidosíssimo chegou, rolou, fez a parede, caiu queria falta nada, diz o professor tentou fazer a parede, mas a parede desabou, o Raul e olha que é magrinho viu, o jogador que estava na marcação dele era o Duduca vem pra bola, rolou, vem Renan trabalha, deu atrás, recebe por ali Anderson, goleirão, tá com ela Leonel, vem com a nove trabalha, Leonel travessou, antecipou antecipou o Arthur, mas não ficou com a bola Sócrates atravessa, recebe Tian, vem com a 4, domina no peito, vai tranquilo, tem um placar, 7 a 0 e tem a bola. Vem pra bola, o Tchan, ele vai direto! Bateu! Olha aí, o goleiro tava ligado, foi direto o Chan. Acelerou, vem pra bola, vem Sócrates! Falta! Falta, falta, falta! Falta do Sócrates! E vai pra bola, Léo vai com a nova, vai posicionando. Não sei quem é que bate, viu? Tem Léo Tem por ali Renan. Tem Léo. Léo, capitão, vem com a faixa, tá posicionado pela pose. Quem vai é o Léo viu? Tomou distância, vai Léo vai bater! O bateu roupa, defesaça na segunda. Olha o contra-ataque, acelerou. Jó, frente a frente, saiu o goleiraço Anderson pra mergulhar e vem contra-ataque. Ninguém respira o apelão com a bola. Já lançou, recebeu o Neguinho, dominou, atravessou sozinho. Duduca furou, Duduca, não faz isso. Vem pra bola, vai Duduca, foi para cima, atravessou e o Jó, não, o Neguinho foi lá, empurrou. Vocês viram? E eu vou gritar gol por obrigação. Gol! Neguinho Pantera, mais um, mas que jogadaça, coisa linda de ver o coletivo do Aldax meus amigos 8 a 0 é o placar e o número é o número do Neguinho Pantera, é 7 Vai pra bola, vai trabalhando, tentou por ali um botar nas pernas, vem um Tchan Tentou atravessar, ficou, Sócrates na proteção, saiu o Hugo, apelão, confusão de quem é Bola no chão, tem que levantar o Hugo para poder parar o lance, que é isso Tava no chão, o jogador pode sim insistir, viu? Agora vai levar uma bronca, o professor chama ele e diz assim, olha, é o seguinte. Sua mãe não ensinou a você a ir pra escola, obedecer o professor. Não, a Hugo não. Já levei suspensão tudo mais, já aprendi. O professor disse, seja a última vez, a última vez, viu, seu Hugo Apelão. Você é grande, mas não é dois, não. E eu tenho dois cartões aqui para lidar se você quiser. Pronto, vai voltar a bola. E ele deu... Por consideração, tá com a bola, vai por ali, Sócrates com a bola, vai trabalhando, vem neguinho, rolou, acelerou, saiu o Bigoião correu mas a bola, correu muito mais do que ele, vem com a 2, o Aldax vai dando show, 8 a 0 é o placar vem pra bola, vem Sócrates, vai trabalhando no meio, rolou, deu para trás, vem o um Tian Tian com a bola, vai com a 4 rolou, vem o Hugo, vai trabalhando perna esquerda sempre, vem pra bola confusão por ali, bola viva, vem o Bigoião tocou, recebe, Tian trabalha Bigoião mais uma, Tian Bigonhão com a bola, atravessa, recebe lá do outro lado o Sócrates, a bola escapou um pouquinho, ficou, controlou, Sócrates chama o time, chama pra movimentação, vem o Davidson Flecha, vem com a bola, vem com a 10, deu tapa, vai por ali procurando espaço, rolou, vem Bigonhão, vai trabalhando, vai com a 2, bola atrás, com a 10, Davidson, vem com a bola, trabalhou, tapinha, rolou, e vai acelerar, vem pelo meio, tá com ela, vai pra cima, proteção, saiu Hugo Apelão, bola viva, não saiu não, viu? Quer dizer, o professor disse que saiu, né? Quem sou eu? Saiu sim, professor. Pronto. É escanteio. Escanteio pros peladeiros que precisa fazer um gol pelo amor de Deus. Vem pra bola, vai rolando, deu para trás, ficou confusão. Escanteio mais um, peladeiros. Foi pra cobrança o Talisson, vem pra dominada no peito. Vai trabalhando, vai por ali o Leonel. Vai direto, Leonel! Que é isso! Leonel acreditou, acreditou que mandou pro céus, viu? <laughs> o golão com a bola, vai lançar, lança muito bem, rolou, vem o Jó, dominou! Saiu o goleirão Anderson, ficou. Vem por ali, Leonel. Vai trabalhando, joga muito, Leonel. Dominou. Vem com a 10, vem Leonel pro lado, pro outro, entregou. Agora Davidson Flash acelerou o jogo, deu o tapa, saiu, rolou a bola, Bigoião puxou, mais um, rolou a bola, vem Sócrates, vai por ali, chegou Neguinho Pantera, bateu em cima. E agora é contra-ataque do, dos Peladeiros, vem pra confusão, saiu, vem o um Chan, Bigoião, chegou para aqui para atrapalhar na hora certa o Léo. E é isso, viu? O Aldax quando vai é 4 contra o goleiro e não está conseguindo fazer gol, que é estou reclamando, 8 a 0, é brincadeira não, viu? E vem Chan com a bola, lado esquerdo, vem Neguinho, acelerou, caiu por ali, queria falta o Jó, o Paredão, mas nada, diz o professor, bola rolando, vai trabalhando, Thaleson entregou e recebe por ali, vem Thaleson antecipou. Vem com a bola, vai passando o pé na bola. Recebe Thalisson um para um lado e para o outro. Deu para trás e o Jão roubou. E vem Bigoião, vem pela direita. Ficou, desacelerou, deslizou, entregou. Atravessou no meio, vem para a dominada. Robert, bem. Robert, viu? Se saiu e cavou a falta. 14 minutos de bola rolando. Ainda tem muito jogo pela frente, viu? 8 a 0 Aldax. Aldax Matriz representando a região norte, viu? Recebeu um convite, é convidado, o time convidado aqui, porque o, o, o Marcelense né? E chama alguns times do interior e o Aldax está fazendo uma ótima campanha. E vai direto. O capitão toma posição, vai pra cima, bateu lá Bateu, mas foi subindo, teve desvio, diz o professor. E é escanteio para o, o time do. Peladeiros vem pra bola, vai pra dominada. Leonel dominou, vem com a 9, vai na proteção. Vai trabalhando, vem no meio. Recebe o Arthur, vem com a 10 para um lado, pro outro, perna direita, rolou. Vai trabalhando, entregou e vem o um Jó. Vai acelerar, vai entrar Neguinho por aqui, vai entrar Tchan. Neguinho recebeu, rolou e o Tchan. Segura o Tchan, amarra o Tchan, e gol do Tchan. Gol. o nome da fera, também, tian? desse jeito, meu amigo, até o meu cameraman faz, viu, daqui mesmo, só com os olhos, né? O número dele é o quatro, meu mesário, mas foi bem, acompanhou, joga a daça do Aldax, e a nove, não estranho o placar, vem pra bola, vai rolando, vai trabalhando, Robert, joga bem, viu? Robert, joga bem, mas tá tendo uma confusão ali, o número dois... Chegou pro Robert e o Thales, só tem tu não, meu amigo, compra uma bola pra você, que é isso! Vem pra bola, dominou, Leonel, entregou mais uma, e vem Rian, puxou, segurou, segurou demais, tá com a bola, vem Sócrates. Vai rolando, o Guapelão recebe, campo defensivo, vai lançar, vai sair sozinho por aqui o Davidson Flecha. Vai trabalhando, tá sozinho o Jó, dominou, vai bater, bateu! Perfurou! Gol! Eu já perdi as contas de quantos gols o Jó fez viu? Mas eu acho que é uns 3 ou 4 E o Aldax já fez 10 Meus amigos Não é mentira esse placar É 10 a 0 o Aldax Matriz Vem pra bola, vai trabalhando Pisa o Robert, rolou Vai por ali o Talisson Bola vai trabalhando, Léo Rolou a bola, saiu Vai pra mais um contra-ataque o Aldax, todo contra-ataque ele pega Olha aí, vem com a bola, vai trabalhando recebe por ali o Léo, o capitão, tentou rolar, Robert vai na proteção, faz a parede, vai o tchan por ali, rolou, bateu, pra fora, meus amigos, eu confesso a você que eu estava torcendo pra mudar esse placar, ele manda pra cima e perde uma chances dessa, não pode, e vem Bigoião por aqui, o campo tá livre, livre, eu acho que os peladeiros já desistiram, viu, vem pra bola, o Joyce, corou deu de volta, vai Bigoião, encheu o pé, pra fora, pra fora, Bigoião, que é isso, E vem para a bola, vai para o lançamento. Tchan antecipou, ficou com ela, vem com a 4. Com a bola, Rian. Davidson com a 10. Recebe por aqui, Bigonhão, vem com a 2. Davidson mais uma, vai passar o Andrade lá do outro lado. Tentou enfiar essa bola para o Andrade. E entregou. E vem Arthur, vem no meio, vai trabalhando. Joga muito o Thaleson. Rolou a bola, recebe por ali. O Léo vai trabalhando, o capitão com a bola. Não sabe nem o que fazer mais, né? Não tem nem movimentação, mais os peladeiros. Eu acho que já deu por entregue. Eu também já tinha até, né? Pelo amor de Deus! Vem pra bola, 10 a 0. Tentou uma jogada, saiu o Andrade, puxou pra um lado e pro outro, saiu o Davidson. Puxou, tá tranquilo. Recebe por aqui, Bigonhão! Insistiu. Foi cortado na hora certa pelo Raul. E vem Bigonhão. Tchan, com a bola, limpou, trabalhou, vem o Jó, vem o Tchan esperando o Davison. Davison não veio, tocou pro Rian, vem por aqui o Ala. O Rian vai pro abafado, vai com a esquerda, ficou, vem o Davison, vem com a 10. Bigonhão mais uma, vem com a 2, puxou, trabalha, traz, traz aqui atrás, puxou, caiu, entregou, deslizou, saiu, sobrou. Frente a frente, Robert, bateu, o gol! Robert. amor de Deus, Robert, não faz isso, mas eu confesso, essa bola foi muito safada, Robert, dava pra ter entrado, eu vi um golaço, mas não entrou e continua 10 a 0 ao Dax, vem pra bola, vem um jogo, caiu, falta, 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 falta e realmente esse jogo não é muito faltoso, um jogo tranquilo, os peladeiros estão por ali entendendo que é uma pelada, não é um campeonato, né? já estão por ali, esperando e dizendo acaba, pelo amor de Deus né 2x1 um de falta né é o Aldax fez duas e o Peladeiros uma, jogo tranquilo respeitado né, respeitador ambos os times e agora tá Hugo Apelão, essa canhota se ela entra, não sei se é a barreira tosse para bater ou passar direto viu, é foguetaço, vem com a 99 Hugo Coelho, Hugo Apelão, posiciona, diz assim: eu vou bater, vou encher o pé. Vai de canhota, passou por cima, bateu Hugo Apelão. Pra fora. Bola desviada, viu? Bola desviada, Hugo Apelão, faltou direção, mas força foi. Vem pra bola, cobrança, escanteio. Sobrou, vem Bigoião na ponta, da chute, dominou na ponta do tênis ali. Vem Davidson, vem com a 10, rola por ali, recebe o Chan. Vai trabalhando, vai. Jó, vai na parede, vai no pivô. Trabalhou o Jó, acelerou, puxou para um lado para o outro. Faz esse golaço. O Jó bateu, sobrou. Andrade! Gol! Andrade, Andrade, Andrade. O Jó é Jerônimo Andrade. O número dele é o 6. Coloca para dentro e agora é 11, Aldax e agora é 0, Peladeiros Anderson, goleirão recebeu por ali o Hugo recebe o trabalha fica com a bola, dominou recebeu, vem o Jó, tá jogando muito o Jó puxa pra um lado e o outro, sobrou rolou, vem o Davidson, trabalha Davidson dava pra acelerar e chutar, viu Davidson fica com a bola, recebe o Tian, vem com a 4 rolou, virou o Jó tentou bater, chutou, bateu o Jó bateu roupa, sobrou o Jó de novo, insistiu o homem é uma carregadeira, meu amigo que é isso? O homem é forte. Vem pra bola, trabalhou. Agora a bola é do Rian. Vai passar o Jó por ali, livre-livre. Sobrou, brigou eu, vai encher o pecho. Requintes de crueldade vem fazendo o Aldax. Vocês viram, eu não vou nem gritar gol por obrigação, porque tá aí. Foi com bola e tudo, entrou o jogador do Aldax, um tudo. E é Aldax 12. É assustador o placável. Doze a zero. É brincadeira, meus amigos. Me ajude, Peladeiros. Doze a zero. Eita, meus amigos. Peladeiros. Meu amor, vai pra cima, peladeiros. Tem que fazer pelo menos um. Vem pra bola, vai por ali, vai trabalhando. O bom é a diversão deles, né? Vem pra bola, vai trabalhando, passou direto o Hugo, vai deixando passar. Olha é o seguinte: esse 9 do, do Peladeiros, o Leonel, é um jogador excelente, viu? Joga, joga muito. O Robert também, apesar do placar, participativo no jogo. Agora o Aldax tem um volume mais um volume mais agressivo. É um, são jogadores mais técnicos também, e sem falar que. O condicionamento físico, me parece que do Aldax é muito superior ao pela, do, dos peladeiros, porque tá aí o resultado no placar, né? Desde o início, o volume de jogo do Aldax foi absurdo. E vai rolando a bola, vai trabalhando, vem do Duca, vem pelo meio. Rola no meio, vem Andrade. Tocou, saiu, jogada trabalhada, deslizou o Dodô Tubarão. Vem o Davidson, sobrou. O Davidson flecha, bateu! Davidson flecha! É delícia! 10 veio! Finalmente Davidson Flecha! Olha, ele vai tirando por ali, sai toda, meu amigo! Tem que sair toda a energia negativa! Esse cara joga demais! E agora quem sabe, né? Despontou de vez! E agora é 13! 13 a 0, Aldax, Davison Flecha, ampliou pro Aldax Matriz e vai trabalhando, vem por aqui, vem Bigonhão! Rolou, trabalhou. Davidson Flecha, vem por ali. Vem, bigonhão, vai pelo meio, tá jogando de fixo agora o bigonhão. O treinador do Aldax sobrou. Vem por aqui, vem Arthur. Vai rolar, recebeu o Robert e saiu o golpelão. Protegeu, caiu. Deixou sair. E é o seguinte, viu pessoal? 23 minutos de bola rolando e não é basquete, viu pessoal? Mas tá 13 a 0, né? <laughs> Eita, meus amigos, já tá rolando a bola Recebeu o Rian, ele vai de esquerda, viu Rolou, puxou, bateu para fora E o Dodô tava no pé da trave se o, se o Rian toca, já era, viu Mas o Rian quer fazer o dele, não é possível Treze gols e eu não fazer nenhum O Rian quer ir pra casa com um gol, não é brincadeira não, não tá com a bola, vai trabalhando Vai na proteção, o Peladeiros vai torcendo para acabar Passa o tempo, vai amassando, vai por ali Vai na insistência, o que vai fazer falta, né é óbvio que estava ali que tá com cara de que ia fazer falta. E a bola foi falta do falta no Aldax, né? Na verdade, a bola é do Aldax, viu? Puxou. E o treinador Douglas Nobre, viu, o do, do Aldax, o que é que ele fez? Ele botou o time mais agressivo, ele tirou o jogador de defesa, deixou dois jogadores ofensivos como fixo. É brincadeira. Vai observando a configuração aí é Andrade. Que tipicamente no futebol. Fim de jogo na Arena Ouro Preto. 13 a 0 Aldax sobre o Peladeiros. E assim encerra mais uma partida de futebol aqui neste campeonato que é sem dúvida o melhor que está tendo. Slaf 7. Que federação é essa, meus amigos? Que organização é essa? E vocês que nos acompanharam aqui pela nossa TV, aquele abraço. Valeu mesmo, viu, pela presença de vocês. Show de bola! Mais uma vitória do Aldax. Enfim, até a próxima, viu?